Opa! E aí, galera, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Eu também tô bem. Mais uma vez eu queria perguntar. Essa vez aqui continua nossa sériezinha de Steam Universe. Nossa sériezinha, episódio número. E já perdi nas contas. Não é o número 7, é porque acho que é o número 3 ou 4. Já me esqueci. E aí, galera, claro, a gente. Só falar da rapaziada que é membro aqui do canal, que dá um apoio enorme, rapaziada. Muito obrigado, vocês são fera demais. Agradeço especial essas pessoas aqui embaixo, que dão um apoio enorme. E galera, lembrando que se você pode assistir. Ó, virou membro, tem dois vídeos já pra você assistir. Na hora que você virar membro, fechou? Um servicinho bem completo e a câmera desfocou. Ô, oh, beleza. Perfeito. E é isso, rapaziada. Esqueci de deixar aquele likezão. Muito importante pra dar aquele apoio também. Se não, você vai ter dois vídeos já prontos. Será mesmo que você já tem dois vídeos já prontos? Sai dois vídeos por dia pra quem é membro, então dá um apoio enorme, fechou? E vamos, sem muito mais longas, pra no gato. Rio. Foi muito Inclusive, tenso lá essa. embaixo. Já tínhamos Eu tô bem nessa atravessado aqui na umas cama, é camadas um da gato crosta da escondido. terra quando, do nada, uns braços e pernas nojentos apareceram e Não, gato. começaram a Não, gato, atacar a não. broca. Aí eu peguei Eu o troquei de fone disparador de de ouvido, esse fone de ouvido fóton aqui é e. pior que eu já falava. Toma essa, drusa! O Steven tava todo. Meus sentimentos! Ele E tava desmaiou mesmo. do nada do meu lado. Aí É a tudo cara dele. começou a brilhar e. É, não, calma. Aposto que o Steven pode explicar o resto para vocês, já que ele salvou a gente. Vocês tinham que ter visto, né, Steven? Conta o que aconteceu lá embaixo. Steven? Espera um pouquinho. Eu volto já já. Gente, ele tá meio. Parecia, ele tá meio. Não chateado, mas ele tava meio. Ah, ele tá preocupado com a Lápis Azuli. Pô, eu gosto da Vi Lápis que está Azuli. preocupado com sua amiga. Tô. Quando eu vi ela nos meus sonhos, parecia que ela estava lutando com tudo para impedir que a Malaquita escapasse. A Lápis teve uma experiência insuportável fundida a Jasper. A dor emocional e física Quase que eu desse olhei tipo com de fusão, nem quase com um consigo palavrão. imaginar. Ela precisa de muito tempo para se recuperar. Vai mesmo. Tudo bem. Vamos. Estou louca para saber mais sobre o que houve lá embaixo. Tá bom. Lápis Azul é muito da hora. Eu acho que a gente vai ter um episódio focado nela. Isso vai ser muito melhor de assistir. Tô bem animado. Olha lá. Lápis, você está melhor? Steven, Você tá indo embora? tenho que ir, Steven. Meu lugar não é na Terra. Não é com as Crystal Gems. Nunca foi. Eita. Tudo bem. Eu Ela tá entendo. meio bolada com o bagulho de espelho Só ainda, queria ter né? mais tempo com você. Eu só encontro você quando uma coisa horrível acaba acontecendo. É sempre assim comigo. Steven, Mas ela vai pra onde, ela precisa? obrigada. Vai voltar pra Tchau. Terra Natal? De novo. Tchau. Ah, fica mais perto do Steven. Tem certeza de que quer ficar? Você pode voltar pro templo com a gente e morar no banheiro de novo. Não, obrigada. Eu já vi bem o que acontece lá. Eita, estivaço. E também, Só. acabei me acostumando com esse lugar. E eu devia consertar esse buraco que eu fiz com o meu robô gigante. Com certeza. Tá bom. Ah, Então ficava no divirta-se na porceleiro. reforma. Pronto, era a Ah, última. bacana, Podemos ir. bacana. Ela, Steven, tipo, no. pronto para Porque ir para casa? Já botamos lá nossos no santuário cintos. tinha A lá os Peridot disse quartos, que vai cada um uma ficar. certinha, tinha o dele Deve ser também. melhor assim. Ela Acho que ela aproveita e não ia fica caber na morando aí. van. Vocês podem ir na frente. Eu alcanço vocês com o leão. Tá, É, tô beleza. olhando. Oh, as Até mochilas mais tarde. do Steven é muito da hora, né? Tem o hambúrguer, agora o hot dog. Tchau! E cadê aquele felino? Leão! Ô, leão! Eu gosto que o nome do Leão é Leão. Leão! Tem aqui na minha mão o maior bifão pra você, fofinho! Opa, ele caiu e simplesmente deixou de existir. Não pode se esconder por muito tempo, viu? Porque eu sei que você me ama demais! Uau! Lápis! Eu acho que ela vai acabar ficando na terra, tá? Vou jogar essa aqui na roda, ela vai ficar ficando na terra. Você não tinha ido embora? Eu ia mesmo, mas percebi que não tenho para onde ir. Quem sabe que fim eu vou ter em casa, depois do que fiz com a Jasper. Não posso voltar para o planeta natal e não posso ficar aqui. Claro que você pode. O quê? Fica aqui com Você nós, pode Lápis. ficar aqui. Por Não favor. precisa ser aqui e aqui. Pode ser onde quiser. Nem precisa ficar em Beach City se não quiser. Olha, pode morar em Surf City, Sea City, Aquatown, Bayburg.
E esses são só os lugares que eu sei falar de cabeça. Eu posso te mostrar. É sério? Sim. Vamos achar um lugar pra você. Eu só conheço a região por aqui mesmo, mas o meu celular tem um sistema de GPS. Tecnologia nova, GPS. Que lugar sombrio é aquele? Ah, ali é Jersey. É habitado por máquinas? Nossa, não, Jersey, são só carros. Eles fazem a maior fumaça. Soprano. Você ia gostar de Jersey. Parece que as pessoas odeiam a Terra também. Não voa no nosso céu, cara! Não voa no nosso céu. Mas eu acho que a lápis, ela ia ficar bem... Uau! Seu mar, né? Tipo, lápis, é tão lindo aqui em cima. Ela deve sentir bem perto da água, controlando a água. Tipo. Eu até entendo porque você gosta. Segura! Uau! Tá vindo, né? Deve ser legal assim. Uau! E a gente veio parar aqui no meio do mar. Onde será que a gente tá? Legal! A galáxia Warp! Lápis! Eu tô escorregando aqui, amiga! Lápis! Lápis, eu tô caindo! Eu vou... Desculpa! Me desculpa! Essa foi o meu pá, né? Meu... Lembranças, né? O teleporte. Foi aqui que fui abandonada. O que foi que houve? Que eu já falei aqui que é um esculacho aquele bagulho de espelho, tá? Deixar uma cruz aqui que é um esculacho. Uau! É tipo um espelho. Foi há milhares de anos. Eu só vim fazer uma visita rápida, mas vim parar no meio da guerra. Caraca, foi horrível. Cara. Eu tentei fugir. Nossa, senhora. Fui capturada por um soldado e confundida com uma Crystal Gem. Me usaram como ferramenta. Elas diziam, onde é a sua base? Onde está a sua líder? Eu não sabia e não podia dizer, eu não sou uma delas. Logo ficou claro que não havia chance de deter a rebelião. As gems do planeta natal fugiram. Em meio ao pânico da fuga da Terra, eu fui deixada para trás. E ali eu fiquei. Com a liberdade à vista, mas fora do alcance por eras. Até ser encontrada. Você está bem? Eu vou ficar, Steven. Vou te levar de volta. É que a gente Você tem certeza de que não quer esperar? Né? Então... Tá tudo bem.
Quer dizer, quero sair daqui. Foi horrível ela ficar milhares de anos ali presa, né? Mas, tipo assim, não é como se fosse ser humano, que, tipo assim, pô, perdi minha vida inteira envelhecendo e agora, tipo, sei lá, eu tenho mais razão de vida. Não, ela tem milhares, né? Eu senti mesmo que estava tudo diferente. Mas não está. Não importa onde eu vá, estou presa. Mas não está. Você não está na água. Você não está no espelho. Dessa vez você está livre. Mas eu ainda estou na Terra. É, mas aqui na Terra nada é parado. Tá tudo sempre mudando. Folhas, cidades, até Jersey muda. É, o que eu falei, meu pai, né, diz que paradas em estrada eram bem nojentas, mas hoje tem até sushi. Esse não é o mesmo mundo em que você ficou presa. Não mais. E eu sei que não é como a sua casa, mas talvez assim, isso mude que também. As vezes que estão aí já viram muita coisa acontecer, muita evolução, né, do ser humano. Eu sei que você não pode voltar para o planeta natal, mas se ficar aqui, vai ser porque escolheu ficar. Engraçado. Esse tempo todo que passei na Terra, eu mal conheci o planeta. Isso não é engraçado. É super triste. Agora, eu quero conhecer. Quer? Eu tô com a Peridote aí. A Peridote tem que conhecer muita coisa. Aqui, tipo, aqui e aqui? É, aqui e aqui. É, aqui e aqui, galera. Do que vocês estão falando? Você? Lazuli, bom ver você assim de pé. O que você está fazendo aqui? Essa é a minha casa, longe do planeta natal. Não é não, é a minha. Não é, Steven? Agora complicou, hein, Steve? Agora complicou. Tá com muita amiga, hein, Steve? Isso aí não dói, Steve. Tu fica ligado, hein? Ah, rapaziada, terminamos. Ah, tava sem o login aqui, mano. Ó, Steve Universe. É isso, rapaziada. Terminamos mais o episódio do Steve Universe. Cara, gostei desse episódio. Um ótimo desenvolvimento da Lápis Azuli. Espero que tenha mais foco nela, porque eu gosto demais da Lápis Azuli. E espero ver essa duplinha entrando em ação agora. Ter atritos e depois fazer amizade aí, a Lápis e a Peridote. Mas, rapaziada, agradeço no coração por deixar aquele likezão. Muito obrigado e valeu. Falou!